vocês. É buquilha com relógio. Se reclamar, eu paro, mas tem uma. Com licença. E a caixa de 700? Vai pegar. Guarda lá que eu pego lá tudo junto. R$2,99 está em oferta o creme de leite. R$3,99. Deu uma baixa. Baixou, porque tava tão caro o mês passado, não foi? Olha esses arroz, Amanda, o preço. Seleção especial. Pra fazer paella. 7 grãos. Arbóreo. Arroz superal. O mercado hoje tá bom de fazer feira, tá vazio. Feijão. Não baixou não os preços dos feijão? Olha esse lá de R$5,99. Tem que pegar da promoção, que é as coisas que a pessoa mais pode levar. Três feijão a R$5,99. Oferta. Cinco, não foi? Foi. Aí, Matuto. Matuto e Eduardo Farias. Aqui, esse açúcar você conhece? Você conhece esse açúcar, meu amigo? Desde 1928, esse açúcar funciona. Olha, gente, esse açúcar ele vem de onde? De onde? Usina Central Olho d'Água. Usina Central Olho d'Água, zona rural de Camutanga, Pernambuco. E aí, gente, ó. É da terrinha do meu amigo Eduardo Farias. Aí, meu amigo, ó. O açúcar da tua usina aí, ó. Show o óleo, não. A manteiga deu uma baixinha. Tá de 36. Tá mais caro. É. Marido fica namorando aqui essas coisas.
3,39 maior. Tá bom, o preço. 3 unidades. A partir de uma só, sai a 169. O mesmo preço mês passado. Comprei desse. Comprei. Bota 3, porque em casa tem 3. Bota 3 que eu levo pra casa. Em casa também vem pra casa. É. Deu uma baixa boa, viu? O café tava caro. Tu vai levar dessa, Amanda? Não, mãe, eu não gosto dessa daí, não. Não? Creme cacau, não. Eu gosto daquela outra creme cacau. Pena, eu não gosto muito desse macarrão, não. Ou é ninho? É ninho o preço aí, ó. Nossa, tá aqui. Aqui é velho. Tem que pegar tudo em promoção, porque... essas coisas é caríssima. Vamos levar uma ou duas? Duas. E se não gostar? Vai levar só um. Quem sabe também? Tem. Mas tu disse que é boa? Eu gostei. Então. Agora, galinha... tem várias ofertas no miojo. Tem de 1,19. 1,59. Aqui, aqui nós estamos no Baita para fazer compra. A Manolice doida para ser assaltada. É na BR-232 aqui, ó, que liga Petrolina, Recife, Pesqueira, Caruaru, Belo Jardim. Vou guardar meu celular, senão eu levo dois murros e perco ele. Então, pessoal, eu e a Amanda Gabriele chegamos da feira, né? Mostrar aqui um pouquinho da nossa comprinha do mês, né? Aí a Josiane Lima também gostou de mostrar a comprinha do mês dela. A Edna Pinheiro, né? Nós, que é dona de casa, gosto de mostrar o pouco que a gente compra, né? Mas é um pouco que vale a pena, porque... é suado, é de Deus, né? E é o alimento, pão de cada dia, que nunca falte nenhum lar. Quando eu vejo alguém passando necessidade, eu fico muito triste. É como eu digo sempre, eu não tenho salário, não sou empregada, mas graças a Deus não me falta o que comer, né? Tenho minha família que ajuda, agora eu tenho um marido que me ajuda. E assim vai, né? Minha filha também belisca pra aqui, belisca pra ali, sempre tá ajudando. E vamos ver as compras. Então, aqui eu comprei 1 quilo de salsicha. Quilo de salsicha, R$10 o quilo. Certo? Comprei 1 quilo de calabresa. Não tá focando bem o preço, gente, mas acho que é 14 alguma coisa. Toscana, né? Calabresa é essa. 1 quilo de calabresa, 26,87. Aí aqui, 2 bandejas de Danone, da Bom Leite. 2 maionese predileta. Nunca comprei dessa, mas a Amanda provou na casa de uma pessoa da família e gostou. Aí a gente comprou pra ver se... se o restante da família vai gostar. Se gostar, aprovar, a gente vai continuar comprando, né? Margarina da Adeline, 4 unidades. Queijo, presunto, um pouquinho de cada para comer com pão, né? 5 açúcar, 5 pacotes de açúcar, 3 aqui, 2 ali. 4 mortandela. 4 arroz. 2 aqui e 2 mais ali. Um pacote de café, 3 café, certo? Chocolate, caldo quinó, 2 caldo quinó, salgadinho, batata rufos, nem sei, churrasco, não sei o que, sei lá dizer. E 20 suco desse, é 99 centavos cada. Se for nas bodeguinhas aqui,
Perto de casa é em média de 1,50. Sardinha, comprei dessa aqui, é um molho de tomate a 4,29, né? Comprei a massa de mandioca, a famosa massa puba, né? Ó, massa de mandioca, mas em muitos lugares aqui no Nordeste chamam puba, né? Comprei sal RN, comprei açúcar demerara lá de Pindorama. Esse açúcar é alagoano, Pindorama. É, um pacote de brandina em parafuso, massa tradicional. Papel higiênico, comprei do mais barato, né? Também do mais fraco, assim, não tão fraco nem tão bom. Mas que tava num preço que cabe no bolso, né, gente? O importante é isso. Aí aqui temos macarrão espaguete, mais arroz. Feijão, gente, se eu disser a vocês o preço desse feijão, vocês não vão acreditar. Eu comprava esse feijão, cheguei a comprar a 9, depois baixou para 7, e hoje eu comprei a 5,99. Minha filha não queria trazer dele porque ele tem uma cozinha escura. Mas quando a gente cozinha ele, ele fica, não fica escuro e fica um feijão bem gostoso. Ele é bem cremoso. Aqui temos biscoito de chocolate recheado e de morango, né? Aqui tem um coco, molho de tomate tradicional. Uma tinta para os cabelos da veinha aqui, né? Da veinha. Colestone. Temos aqui biscoito creme crack desse mini, do pequeno, né? Mini crack. É uma delícia. Tem quadradinho e tem ela assim, oval. Um azeite. Tava na promoção esse azeite. Eu comprei por R$16,99. Né? Miojo. Eu comprei só aquele pacotinho porque ainda tem um resto em casa. Temos aqui o cuscuz e bolo, dá pra fazer, gente, o Nutrivita, ó, muito bom essa massa, viu? Muda esse negócio aí, ó. Essa carne, né, a bisteca de porco, vem uma unidade dessa com essa embalagem com três bistecas, saiu por R$8,98. Essa daqui, ó, é porque é que eu tô separando, né? É que meu mozão gosta de um churrasquinho quando ele chega. E aqui temos, ó, mortadela, sal, manteiga. E aqui desse outro lado, comprei produto de limpeza e de higiene pessoal. Mas comprei pouca coisa, gente, porque... aqui já tinha, né? Então aqui tem shampoo para meus dog da Advance. Esse shampoo é muito bom. E a Amanda hoje quis trazer para perfumar a Mel e o Thomas. Aqui pode. Perfume, gente. Eu posso com uma coisa dessa? Eu posso? Eu posso, gente? Quem aguenta? Quem aguenta, João Oliveira? Quem aguenta? Então, gente, minhas comprinhas é essa, graças a Deus, né? Aqui já tá os frangos que eu comprei antes de ontem. Meu congelador, graças a Deus, tem ainda bastante mistura, né? Dá pra passar o mês de boa. Por isso que eu não trouxe carne, gente, porque eu comprei a carne aqui em cima, outro rapaz, certo? E a minha irmã também sempre manda galinha abatida, peixe. Aí não tem necessidade, né, gente? Então é isso aí, gente. Aqui vê o pão, ó, lá também fabrica o pão, né, no Baita. E graças a Deus, ó, o armário já ainda tem umas coisinhas aqui, mas vamos arrumar agora e limpar. E o vídeo foi esse, espero que vocês gostem, né? Aqui é a minha companheira de feira. Manda um alô aí pros nossos seguidores, Amanda. Oi, gente. Um abraço, pessoal. Um abraço. Ela não gosta muito de aparecer, não, gente. Ela disse que ela gosta de aparecer quando tá linda, maravilhosa e arrumada. Do jeito que eu sou mesmo, pra que besteira, né, gente?
Quem é bonito é bonito. Eu sou feia, pra que eu aparecer bonita se eu sou feia?